Conexão Brasília recebe com muita alegria Oliveira Dias, candidato a prefeito de Alta Floresta, Mato Grosso. Que prazer. Satisfação. Tudo bem com você? A honra toda minha, Edmar Soares, em conhecer a sua pessoa, estar aqui em Brasília, estabelecendo essa conexão, como você bem colocou aí, entre Alta Floresta e Brasília, a nossa capital federal. Diga uma coisa, como é que está sendo o trabalho aqui na capital federal, já visando, evidentemente, levar recursos caso seja eleito prefeito da cidade? A gente já está contando com a vitória, né? Que é a hipótese que a gente tem que considerar. O governo começa dia 1º de janeiro e nós temos que chegar lá preparados já com as articulações feitas para a solução dos problemas que nós temos na região. E é um grande desafio, né? Enorme. A gente está tendo uma crise hídrica lá. Acredite, estamos passando sede na Amazônia, Edmar. Estamos num período de estiagem severo, mas que pegou a Alta Floresta de surpresa por falta de ações preventivas, por falta de planejamento. E é isso que a gente não quer que aconteça no nosso governo. Hoje, quais seriam as principais demandas para a cidade? Nesse primeiro momento, a saúde, que está pedindo socorro lá em Alta Floresta. Nossos recursos na esfera municipal eles são muito poucos. Nós acabamos de perder uma estrutura de UPA lá que foi condenada, reprovada pelo CRM. Estamos locando um espaço particular. A cidade de Alta Floresta é uma cidade de 58.613 habitantes, segundo o IBGE. Nós sabemos que tem bem mais que isso. É uma cidade polo comercialmente, economicamente, um polo educacional, uma referência para 17 municípios, mais de 300 mil habitantes que dependem desse polo. Então, nossas estruturas em termos de saúde, elas ainda estão muito aquém daquilo que o povo precisa para um atendimento de urgência, essas situações primárias, né, que a gente chama de baixa e média complexidade, até onde pode ir a atuação do município de Alta Floresta. Nosso município não está conseguindo cobrir nem a baixa complexidade, isso é grave. Deixa a sua mensagem para aquelas pessoas que ainda, digamos, estão indecisas. Alta Floresta merece um prefeito de coragem, arrojado, um prefeito que tenha trânsito em Brasília, que saiba conversar com as pessoas, Edmar, que saiba abrir portas e aproveitar as oportunidades quando outras pessoas nos abrem as portas. Alta Floresta, como cidade polo, precisa assumir o protagonismo e precisa ter um governo que assuma também esse protagonismo, que seja realmente o líder político de toda uma região aí no topo de Mato Grosso. Conto com seu voto, 22, dia 6 de outubro. Oliveira Dias, PL. É isso, 22. Abraço. Tamo junto. Sucesso. Valeu.